Os blogs sujos e jornalistas militantes têm criticado severamente os boicotes promovidos pela direita Brasil contra os lacradores de esquerda. Ora, veja, foram eles os primeiros a fazer boicotes contra a direita e por motivos bem diferentes, sem nenhuma nobreza da parte deles, apenas pelo desejo insano de perseguir. Cito aqui alguns exemplos e, para isso, nós vamos recuar um pouco no tempo. No dia 12 de janeiro de 2020, a revista Veja noticiou o seguinte: o preço de se posicionar politicamente nunca foi tão alto para os empresários brasileiros. Nas últimas semanas, marcas cujos donos ou sócios têm se colocado a favor de Jair Bolsonaro ou contra os adversários políticos dele têm sido alvo de boicotes. Foi o que aconteceu com as redes de lojas Centauro, Avan e Riachuelo, com as academias Biorritmo e Smart Fit e com as cadeias de restaurantes Coco Bambu e Madeiro. Os fundadores ou controladores dessas empresas demonstraram durante a pandemia, em maior ou menor grau, apoio ao então presidente brasileiro, com alguns chegando a se engajar nas manifestações favoráveis ao governo Bolsonaro. Foi essa a única razão pela qual essas empresas e personalidades foram boicotadas e canceladas pela esquerda fundamentalista. Os motivos da direita são bem diferentes e acontecem porque conservadores e patriotas foram agredidos verbalmente ou provocados politicamente durante shows e eventos, de acordo com Francisco Saraiva Júnior, especialista em branding da Fundação Getúlio Vargas. Muitas marcas que não tinham o costume de manifestar-se sobre temas da atualidade passaram a fazer isso. Essa situação é bem específica do momento em que vivemos aqui no Brasil, com a adesão às redes sociais, diz o especialista. Graças a elas, a nossa relação com as empresas mudou. Elas estão mais humanas, mais próximas de nós. Elas propõem diálogo. O consumidor agora espera que a marca expresse seus valores e posicionamentos. Quer dizer, quando eles atacam, é diálogo, né? A rede de restaurantes Madeiro foi uma das primeiras a sofrer com o Tribunal da Internet. Seu dono, Júnior Durski, gravou, em março daquele ano, um vídeo em que declarava apoio às manifestações pró-Bolsonaro em 15 de março. Resultado: logo após o pronunciamento do empresário, um dos temas mais comentados do Twitter era a hashtag Madeiro Nunca Mais. Então, Júnior Durski chegou a anunciar que um dos seus restaurantes em Curitiba, que costumava receber 400 clientes por dia, estava servindo cerca de 30 pessoas diariamente. Isso, segundo o especialista da Fundação Getúlio Vargas, é humano. Quando se trata de boicote da direita, é extremismo. Os canalhas realmente se divertem diante dos posicionamentos das pessoas de bem. Outra que sofreu bastante com a perseguição dos extremistas do PT e partidos acessórios foi a marca Avan, por conta do explícito apoio do seu dono, Luciano Hang, ao então presidente. O empresário Carlos Wizard, sócio de marcas como Mundo Verde, Pizza Hut e Topper, é outro que sentiu no bolso as consequências de se posicionar a favor do governo da época. Quem feriu com boicote não quer agora ser ferido. Mas os boicotes continuam da direita e tudo indica que não irão parar. Os efeitos estão sendo sentidos drasticamente pelos lacradores da esquerda, que agora fingem ignorar que não praticam apenas boicotes, mas sim brutal perseguição aos que pensam diferente. E a imprensa militante, mesmo a mais engajada de todas elas, está relatando, não consegue esconder absolutamente o fato de que existe uma briga interna muito forte no PT. Duas facções que se formam em nível nacional dentro do partido do suposto presidente Lula. Trata-se sobre a campanha presidencial de 2026. Um dos grupos, liderado pelo senhor Fernando Haddad, ministro da Fazenda, defende a candidatura de Lula. A campanha de Lula à reeleição. O candidato do PT deve ser, segundo ele, o atual suposto presidente. De outro lado, a facção liderada por Gleisi Hoffmann, presidente nacional da sigla, em que ela afirma que ainda está muito cedo para se tratar sobre a eleição, que não se pode antecipar a campanha dessa forma, sob pena de se prejudicar o próprio projeto de governo executado por Lula na atualidade. De que projeto de governo ela está falando? De que governo, afinal de contas, ela está falando? Não tem nem governo, quanto mais projeto. Mas enfim, ela diz que é muito cedo para se tratar sobre política e que esse tema da campanha presidencial deve ser tratado apenas no tempo certo.
Fernando Haddad e Gleisi têm divergido em vários assuntos, têm ficado em campos antagônicos em vários temas sobre a economia do Brasil, sobre medidas a serem adotadas pelo suposto governo no tocante à questão política, não seria diferente. E esse quadro de animosidade entre os dois líderes petistas em nível nacional deve prosseguir e chegar a momento de maior gravidade, quando a eleição estiver mais perto de acontecer. Agora, não se engane, petistas sempre se entendem, mesmo na maior adversidade. O objetivo de Gleisi Hoffmann é ser ela própria candidata à reeleição de Lula, mas não em 2026, e sim em 2030. Também o seu companheiro, o atual deputado federal do PT do Rio de Janeiro, Lindbergh Farias, tem esse propósito de concorrer à presidência da República com apoio de Lula. E com Fernando Haddad, a situação não é diferente, a mesma coisa, ele também pretende ser candidato a presidente. De novo, ele já foi candidato em 2018, derrotado na época pelo Jair Bolsonaro, o capitão do Exército, Jair Bolsonaro. Então é isso. Os três, na verdade, divergem, principalmente o Fernando Haddad e a Gleisi Hoffmann, por conta da campanha presidencial de 2026, antecipando a discussão, porque, na verdade, a Gleisi diz que não antecipa, mas ela também está antecipando no momento em que se posiciona contra a fala de Fernando Haddad. Se gostou do vídeo, deixe seu gostei, se inscreva no canal, ative as notificações e vamos adiante. É Tony Rodrigues, Além da Notícia.